Ô, bichão! Olha, eu tô com naré aí, amigos. Olha que... que peixe bonito! Tô pescando aqui nas lagoas do rio Teles Pires. Muito, há muito tempo nublado. Tô no meio do lago aqui, ó. Meia água e giga. Os bichos não querem subir na superfície. Começando a brincadeira. Peixe bonito, ó. Saltou bonito. Saltou bonito. Ó. Peixe bonito, amigos. Tô usando aqui as varas Gladius de 6.3 pés e, opa, 20 libras, carretilha Venatora C, com linha multifilamento Vexter X8 30 libras. E aqui eu tô com o Mainá. Olha, olha, ele tá pra sair, amigos. Se ele der mais um pulo, ele sai. Ah, bonitão. Olha, olha como é que tá aqui. Pega no pé aqui, ó. Ó que peixe bonito, ó. Ó que peixe bonito, ó. Que peixão já. Já bonito, ó. Ô, bichão. Começando a nossa brincadeira. Começando a nossa brincadeira. Começando bem, hein? Começando bem. Vamos lá. Vai. Caiaque é um Polaris, amigos. Vamos ver se achamos mais peixe aí. Tá só começando. No jig vai estar bom. Aí, peguei. Ah. É braba, criança. Ó. Dá dica aqui pra vocês, amigos. Eu tô na boca da lagoa. E ali corre o rio, ó. Olha ali, o rio correndo aí na minha frente. E aqui a pontinha da entrada da lagoa. Nesse encontro de lagoa com o rio, jigue é fatal, amigos. Ainda mais que a água não tá muito baixa ainda. Olha que belo machão aí, bonito, ó. Cucurituzão. Que beleza, hein? Vamos ver se eu vou soltar ele, se vai ter outro aí. Ah, isso. Ah, isso. Agora eu tô com o Jig Streamer de 15 gramas. Olha que beleza de macho, ó. Cucuruto grande, ó. Olha aí. Depois eu vou tentar na superfície, mas aí numa outra situação. Olha o pererucu batendo por aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí que beleza. Ó. Que beleza de peixe. Bocudão, bocudão. Cucuruto. Vê se tem outro bem ali. Bem aí pertinho. Deixa eu ver se não sujei a lente. Vamos limpar a lente aqui. Vamos ver se a gente acha outro bem aqui, ó. Bem nessa pontinha do encontro das águas aí. Ah, isso. Já mordeu? Aí, peguei. Não vai pra... Não vai pra tranqueira, não. Ah, bicuda agora. Bicudinha. Pra variar um pouco o cardápio. Bicudinha. É. Venha, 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 venha. Venha que eu quero tucunaré. Você tá pequenininha demais. Aí, amigos. Peixe mais rápido da Amazônia, ó. Também é só olhar o corpo dela pra saber por que que é o mais rápido da Amazônia. Que é uma flecha. Vou tirar aqui, abre a boca. Aí. Jigue mostrando a eficiência dele também com outros peixes, não é só tucunaré não. Aí, ó. Bora. Vamos agitar o caiaque aqui. Vou pegar outro ali. Outro tucunaré.
Dois arremessos, dois peixes. Ai! Mordeu na caída. Ai! Não, escapou de novo. Ai, peguei! Acho que. Não sei se eu tô com naral bicuda. Pegou muito na caída. Três arremessos, três peixes. Três arremessos, três peixes. Três arremessos, três peixes. Sai da ponta aí que não espantar o peixe que tá naquela ponta ali, amigos. Olha aí, ó. Jigzinho é fatal, amigos. A vantagem do nosso jig, do jig streamer desse aqui, Johnny Hoffman da Marine, é que ele é feito com cerdas e pelos naturais, tá? Então o que é que acontece? Deixa eu soltar o bichinho aqui. Vamos ver se a gente pega o maior. Aí. Então esse pelinho aqui, ó, é cerda natural, esse pelinho aqui. Então ele não, ele nada melhor, ele respira melhor na água. Ele tem um movimento mais natural, então atrai mais o peixe. E ele não se enreda, quando é pelo sintético, às vezes eles se embolam ali. Precisa andar com um pentinho para poder deixar ele pronto para pescar de novo, vamos ver. Chegou no fundo. Mais um, se não bateu, sai da ponta e volta para a beirada ali do lago. Vamos ver. Quatro arremessos, três peixes. Acho que agora vai vir. Agora não veio. Último para fora aqui para ver qual é que é. Fundo aqui, amigos. Tem uns 5, 6 metros. Bateu o peixe, talvez piranha. Aí o peixe. Esse não é piranha. Aí. 6 arremessos, 4 peixes. Ah. Ah. 6 arremessos, 4 peixes. E bom, hein? E bom. Isso! Olha o peixe bonito aí, ó. Você embarcado sozinho. 6 arremessos, 4 peixes. Calma, calma. Aí. 6 arremessos, 4 peixes. O bicho tava pra fora. Aí. Peixe bonitão, ó. Vou tentar mais um ali e encerra a brincadeira. Porque já foi. Quantos peixes? 5 peixes. O primeiro eu peguei no meio do lago comer água. E 4 peixes seguidos aqui no jig. Para mostrar a eficiência do jig para vocês. Vamos ver se eu acho mais um. Deixa eu ver se está tudo aqui certo com a bateria. Tudo certo aqui. Tudo certo aqui atrás. Tudo certo. Bora para ver se a gente pega mais um para encerrar aqui. Perdi. Agora vem. Ai, peguei ele aqui na recolhida. É, o pai encerra a brincadeira aí, ó. A eficiência do jig, amigos. A eficiência do jig. Peixe lá no fundo. E esse aqui é bonitão, ó. Amigos, já vou pedindo logo pra vocês que estão conhecendo o canal agora, pra vocês já compartilhar, dar o like, dar o dislike, se inscreve no canal aí, porque esse canal tem como finalidade maior arrecadar fundos. Todo o valor que eu recebo aqui do YouTube eu passo para o Hospital do Amor lá de Porto Velho, Rondônia. Então você pode estar ajudando a salvar uma vida, além de se divertir e pegar umas dicas de pesca bacana com nós aqui, porque aqui é ação sem enrolação. Beleza? Então vamos encerrando com isso aqui, ó. Foi 7 arremessos, 5 peixes. Só 2 arremessos falhou. Aí, ó. Beleza de pescaria, hein? Eita. Opa. Opa.
Top demais, amigos. Pesquei aqui no rio Teles Pires, Teles Pires Lodge. Contato tá aí na tela. Vamos soltar o bichão. Vamos soltar o bichão. Espero que tenham gostado. E lembre-se, gostou? Deixe seu like. Mais ou menos aí foi 12 minutos sem cortar as imagens. Tudo direto, viu? Quando o lugar é preservado, tem peixe. Agora eu vou lá trocar de equipamento, continuar a pescaria, mas isso é para um próximo vídeo. Até a próxima!